Deus do céu, quero lhe perguntar, por que é que a gente gosta tanto assim? Pois sinceramente foi me apaixonar por um alguém que não pertence a mim. Sou casado, tenho esposa e filho, e meu santo lar não quero destruir. Mas estou amando alguém em segredo, revelar este amor tenho medo, e do coração ela não quer sair. Nos braços da esposa que tanto me ama, coração reclama a falta de alguém. A dor da paixão aos poucos me domina, porque estou preso por esta menina, que agora por mim é amada também. Hoje estou vivendo num triste dilema, e o meu problema não tem solução. São duas mulheres na vida de um homem, há muito tempo a uma tem meu nome, e a essa outra tem meu coração. Da esposa que tanto me ama, coração reclama a falta de alguém. A dor da paixão aos poucos me domina, porque estou preso por esta menina, que agora por mim é amada também. Hoje estou vivendo num triste dilema, e o meu problema não tem solução. A vida de um homem, há muito tempo a uma tem meu nome, e a essa outra tem meu coração.